Este programa é patrocinado por Altice Empresas. O IoT Challenge é uma referência para os empreendedores na área da tecnologia que têm a oportunidade de mostrar e pôr em prática as suas ideias neste concurso que, este ano, chega à 7ª edição. Este concurso é uma oportunidade fenomenal para as empresas e startups que inovam e que desenvolvem soluções da IoT poderem dar-se a conhecer e dar a conhecer as suas soluções a Altice Empresas, testar essas soluções com as nossas equipas de engenharia e também, claro, beneficiar de toda a divulgação e visibilidade que a participação no IoT Challenge traz. Nesta edição, os participantes são convidados a apresentar soluções de Internet das Coisas utilizando o 5G, uma tecnologia que, graças à elevada velocidade, baixa latência e robustez, expande as possibilidades de aplicação de soluções IoT. Como aconteceu em edições passadas, os vencedores poderão ver as suas soluções adotadas pela Altice Empresas. As equipas vencedoras vão estar na primeira linha para trabalhar a sua proposta de valor e o go-to-market da solução com a nossa equipa de produto e também, claro, beneficiar da alavancagem comercial que a Altice Empresas lhes pode trazer. Participar no IoT Challenge é uma forma de empreendedores e startups darem a conhecer os seus projetos e chegarem mais depressa ao mercado. Este programa é patrocinado por Altice Empresas.